Fala pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como você estaciona um carro com câmbio automático, certo? Numa descida. Eu vou estar utilizando esse modelo, que é uma Toyota, modelo 2024. O pessoal tem muita dúvida. Isso serve para outros modelos também, para outros veículos também. Qual que é a maneira correta de você parar quando você vai parar numa descida ou numa subida? Você nunca deve deixar, certo, ela no P e tirar o pé do freio para depois puxar o freio de mão. Se você fizer isso na hora que você for sair depois, você vai tentar tirar do P, vai fazer força, vai dar um estalo. Por quê? Você deixou ela descansando no P, que é parque. Isso você pode danificar o câmbio do seu carro. Não faça isso. A maneira correta é a seguinte: eu estou em drive, certo? Estou simulando aqui. Cheguei aqui no meu destino, estou aqui no centro da cidade, parei num decidão aqui. O que eu vou fazer? Primeiramente, eu vou puxar o freio de mão. Puxei o freio de mão, eu vou tirar o pé, vou colocar em neutro. Coloquei em neutro. Vou tirar o pé do freio. No que eu tiro o pé do freio, ela vai segurar no freio de mão. Aí após isso, sim, eu coloco em P. Essa é a maneira correta, entendeu? Aí na hora que eu for sair, o que eu vou fazer? Pisar no freio, tirar do P, ou em drive ou em ré, eu vou soltar o freio de mão e ir embora tranquilamente. Essa é a maneira correta. O que você faz? Puxa o freio de mão, põe em neutro, deixa ela descansar no freio de mão, já vai dar uma sentadinha, depois você coloca em P e desliga a chave, beleza? Essa é a maneira correta. Vou ficando por aqui, espero ter ajudado vocês, tirar a dúvida de vocês aí. Grande abraço, assista nosso curso de mecânica aí. Valeu, galera, grande abraço.